Eu sou educadora do programa Escola da Família desde quando começou, na mesma escola. Hoje nós vamos estar falando de um trabalho que foi escolhido pela Diretoria de Ensino de Botucatu, que é o bem que eu faço, o bem que eu recebo. Eu vou contar um pouquinho como que esse trabalho iniciou. Nós já estamos aqui com esse programa há um ano. Inicialmente foi muito difícil, porque as pessoas que começaram a procurar o projeto, elas achavam que elas não tinham habilidades, né? E foi uma oficina que começou aos poucos. O Tony é uma pessoa que eu conheci através de uma colega que me apresentou. Aí eu liguei para ele, ele não me conhecia, não conhecia o programa, como que era feito o trabalho. No primeiro momento ele se prontificou e veio conhecer a escola e assim começou a nossa história. É um programa que todos os finais de semana as pessoas se reúnem, é um trabalho de interação, de inclusão e é um trabalho que as pessoas estão fazendo a diferença. Então eu gostaria também que essas pessoas dessem o seu depoimento a respeito desse trabalho. É um trabalho gratificante. Que além de estar me ajudando, não só a mim, mas eu estou podendo transmitir para mim o que eu aprendi às outras pessoas. Isso aqui a gente formou uma família. Então é um trabalho que a gente sempre tem que estar inicialmente com as crianças e com os jovens, com os adultos. Não pelo que a gente está formando eles, mas que eles estão formando no momento. Né? Seriam artistas que a gente pode confiar, que a gente pode ter certeza que a gente vai ter um projeto mais, como que eu digo para vocês, mais confiante, que as pessoas estão melhorando muito através desse projeto. E como eu andava muito em depressão, sem ânimo, aí eu resolvi aceitar o convite, vim e hoje eu mudei completamente. Minha vida agora é outra. Sou até mais contente, tenho mais contato com as pessoas, que eu vou estar ficando mais fechado. Então, isso aqui para mim foi mais que uma terapia. Eu era dependente de calmante. E depois que eu comecei com essa, nesse projeto, até meu remédio foi suspenso, porque eu já não tive mais necessidade de ficar dependente. Realizar meu sonho. Meu sonho era ser pintar quadros. Sonhava com essa oportunidade. E depois que eu ouvi falar do professor Tony, que aliás é uma pessoa muito querida, esforçadíssima, me tornei realizada, porque já pintei uns 5 quadros, a turma me elogia, fala que está ótimo, está bom. Meus quadros, me senti tão bem de pintar. Eu estou gostando muito de pintar quadros, estou aprendendo. Eu achei que tinha muita dificuldade, porque como eu pinto tecido, é diferente. Então, mas apesar de tudo, da dificuldade que a gente tem, eu estou gostando da aula, já pintei os quadros. Então, para mim é muito bom. Bom, eu vim aqui para o projeto logo no início, né? Eram poucos alunos hoje, né? Esse monte de gente, é muito legal, né, pra gente. E o Tony também é uma pessoa assim, 10, né, que ele passa assim, muita coisa sobre pintura pra gente. Eu acredito que é uma oportunidade única de participar desse projeto. O Tony é uma pessoa que, além de ensinar a arte da pintura, eu acho que ele ensina muito a arte da vida. Então, eu tô no programa desde o início. Conhecemos o Tony,
Eu também não sabia nem pegar num pincel cores e tudo mais. Achei que eu não tinha capacidade nenhuma de pintar o quadro. Hoje eu já tenho 5 quadros. Eu estou aqui hoje participando da aula do Tony, que eu já faço aula com ele já desde agosto do ano passado. E para mim foi muito importante estar acompanhando com ele todo esse tempo. Eu aprendi um pouco, ainda tem muito que aprender ainda com as aulas. Quantos quadros? Eu gosto de vir nessa escola todos os sábados, porque além de... Eu gosto de vir todos os dias aqui e aprender, desenhar, porque essa escola é muito boa, porque ela ensina muita coisa. E eu queria agradecer a Neide.